volta aqui no Esporte Hoje TV, pela TV Ouro Verde, Canal 11, Rede Minas de Televisão e também na TV Hoje, através da redehoje.com.br. Vamos falar agora da Corrida da Fogueira, que chegou ao seu 62º aniversário, 62 anos de tradição, né? E já é prova de âmbito nacional e teve mais de 150 participantes. Isso é muito bom, né, Antônio Cunha? Encheu a cidade, né? Muito bom, é um evento super, já vem de vários anos aí, né? E sempre já virou calendário, né? Não só de patrocínio, mas como estadual. Bom, e uma leve chuva caiu momentos antes da prova, mas não atrapalhou os atletas. A presença de público também foi boa, né? No sábado, lá na Praça Santa Luzia e também ao longo do percurso. O evento aliou esporte, lazer, cultura e trouxe também toda a mística que envolve aí o mês de julho, mês típico de manifestações culturais, embalada especialmente pela nossa tradicional fogueira. Pipoca, quentão, aquela festa toda lá na Praça Santa Luzia. No masculino, a disputa foi acirrada. Logo na primeira volta, o Flávio Soares, da cidade de Uberlândia, abriu boa vantagem e passava, né, uma tendência de que poderia surpreender os favoritos quenianos e cruzeirenses. Mas em corrida, mesmo de tiro curto como essa, de velocidade, é muito difícil que isso aconteça. A liderança não durou mais do que a metade da prova. Ele foi ultrapassado pelo pelotão de elite, que tinha 3 cruzeirenses: o Valdir Sérgio, o Ivanildo Pereira dos Anjos e o João Gari, além do queniano Hilary Kibet e também David Mesquita de Andrade, que era da cidade de Aparecida de Goiânia, ou Davi Aparecida Mesquita de Andrade, né? Aí deve ser Davi. O quinteto esteve lado a lado até a última volta da prova, e faltando pouco mais de 1 quilômetro para o final, o Valdir Sérgio usou as forças que ainda lhe restavam para disparar na frente, abrindo vantagem e garantindo aí a 4ª vitória consecutiva do Cruzeiro na prova da Corrida Nacional da Fogueira de patrocínio. Hilary Kibet, que do Quênia, chegou em 2º lugar. O Ivanildo Pereira dos Anjos, também do Cruzeiro, ficou em 3º. O Valdir não conseguiu superar o tempo de José Márcio Leão, vencedor de 2011, que fez o percurso em 45 minutos e 53 segundos. Então o recorde fica do ano passado ainda. O Valdir Sérgio fez os 15 quilômetros em 46 e 58, 1 minuto a mais. O recorde da prova ainda é do Franco Caldeiras, de 2010, quando ele conquistou o bicampeonato com 44 e 19. No feminino, nenhuma surpresa. A Maureen Gelegat, do Quênia, foi a vencedora da prova, conquistou o bicampeonato. A Maureen teve como oponente mais forte a Marisete Paula Rezende, que foi vencedora da Corrida São Silvestre 2002. Entre os atletas de patrocínio, a novidade é apenas no masculino. Ademar Caixeta, vencedor de 2011 e favorito, não venceu. Quem levou a melhor foi o Adailton Antônio Passo, vice-campeão local no ano passado. O Marcelo Mota foi o 3º e o Valdecir de Souza Lima ficou com o 4º lugar. O Lucas Antônio Passos, que é filho do Adailton, chegou em 5º. No feminino local, era esperada a vitória da Júlia Daiane Crisóstomo, e pela 7ª vez ela acabou vencendo. A Glaucia Queiroz, que está sempre chegando ali também, ficou em 2º lugar, e a Sandra Rabelo em 3º. A Sandra Rabelo, na verdade, havia chegado na 4ª posição, atrás da Nilvia Silva, né, que diz ser atleta de patrocínio, mas na verdade ela foi desclassificada porque reside em Franca, no interior de São Paulo, e passou informações falsas de acordo com a organização da competição. A Elaine Beatriz ficou com a 4ª colocação e a Nésia Jesus Martins em 5º. Eu vou passar agora os primeiros colocados das outras categorias, porque realmente tem muita coisa aqui, então a gente vai passar. Vamos lá, resultados para as faixas, faixa etária. Feminino de 25 a 29 anos, a Júlia Daiane e 2º Mariana Aparecida. 30 a 34, primeiro Kellen Cristina, 2º Dênia Coelho. 35 a 39, primeiro Márcia Ferreira, 2º Glaucia Queiroz. 45 acima, primeiro Berenice Dias, 2º Rose Lacerda. Faixa etária masculino, 15 a 19, primeiro Lucas Antônio, 2º Paulo Henrique Dias. 20 a 24 anos, primeiro Fábio Santos, 2º Alex Ramalho. 25 a 29, primeiro Edilson Santana, 2º Noel Alves. 30 a 34 anos, primeiro William Gomes, 2º Flávio Soares. 35 a 39 anos, primeiro Donizete Vargas, 2º Adailton Passos.
40 a 44 anos, primeiro Joel Menezes, segundo José Lopes. 45 a 49 anos, primeiro Ideraldo Barbosa, segundo João Batista Pacal, que é de Patos de Minas e já chegou até a fazer bonito aí na Corrida Fogueira antes, né, em anos anteriores. 50 a 54 anos, primeiro foi o Idelfonso Silva, segundo Luiz Benjamin. 55 a 59, primeiro Zé Rocha Alves, segundo Sandoval Rodrigues. E de 60 a 64 anos, primeiro Joaquim Alves das Neves, segundo Ademar Vieira dos Santos. 65 anos, o Walter Dias. Esta foi então a classificação geral da corrida da 62ª Corrida Nacional da Fogueira, que aconteceu nesse final de semana em Patrocínio. Sabe por que ela é boa? É uma corrida muito boa, Luiz? Porque ela é duas competições. Tem a competição de âmbito nacional e estadual. E a local. Então você vê, o Ademar liderou essa aí de vários anos, este ano teve a surpresa. Então isso é importante. A Júlia mais a Sandra sempre disputavam, inclusive foi a última prova da Sandra, né? Que vai abandonar o atletismo. Mas eu acho que, então é por isso que eu gosto dela, que é interessante. Muita gente torcendo para o pessoal local e tem a prova de âmbito nacional também, estadual. E a Corrida da Fogueira começou, né, há 62 anos, e ela começou com Floriano, Solima, trabalhava, né? na CEMIG. Que é Solima, que mora ali de frente o pai de Zé Carlos, né? Então, isso, o Lima, que era, né, grande atleta, na época de tiro de guerra lá. O Picum Matias, tio do Marcelo Matias, nosso companheiro aqui da TV Ouro Verde. Então, essas pessoas que começaram lá de forma amadora a Corrida da Fogueira, e ela chegou aí a esse nível que está hoje, né, que é uma corrida nacional e atrai atletas do Brasil inteiro, corredores da Corrida São Silvestre, enfim, ela está inserida no calendário nacional. Parabéns aí a todas as pessoas, secretários e prefeitos que vieram fazendo a prova, até o Marcão, que é o atual secretário. Muito obrigado, Antônio Cunha. Hoje muito assunto aí, a gente volta na semana que vem. Volta a semana que vem, só mandar um abraço para o telespectador nosso, o Antônio Paulo Teixeira, colega do meu trabalho, e para todos o pessoal aí que está ligado na gente. Ok, um abraço para você, nós voltaremos na próxima semana e agradecendo a sua audiência aqui na TV Ouro Verde, Canal 11, Rede Minas de Televisão e na Rede Hoje. Valeu, galera, um abraço. Em Patrocínio, a Prefeitura está investindo na melhoria da infraestrutura do esporte e lazer. Hoje em dia você vê os campos, os pontos esportivos estão cheios. A gente evita de estar fazendo outras coisas ruins para estar aqui se divertindo e praticando um esporte aqui nessas quadras. Muito gratificante a gente ver o trabalho da gente dando certo. O meu sonho é ser jogador de futebol. Esporte e lazer com respeito ao cidadão. É assim que estamos construindo uma cidade melhor. Prefeitura de Patrocínio. Desenvolvimento para todos. Por que será que a Gazeta de Patrocínio é tão popular? Os clientes procuram a gente através da propaganda da Jornal Gazeta. A cada dia popularizar mais para tentar melhorar cada vez mais essa conexão com as empresas e com a base social também. É um órgão que distribui a comunicação ao povo e está sempre ao lado da população. Gazeta de Patrocínio, o jornal que todo mundo lê. No Espetinho do Braulio você se diverte. Toma uma cerveja gelada com os amigos. Conhece gente nova no ambiente descontraído, sem abrir mão do prazer de saborear variados tipos de espetos, feitos com qualidade para agradar todos os gostos. Venha ao Espetinho do Braulio, é diferente. Prepare-se para conhecer um dos maiores parques gráficos do Alto Paranaíba. Qualidade na impressão, no acabamento. E agora, na pré-impressão com o CTP, em Patrocínio, Gráfica Real. Viajar de ônibus é mais seguro. Pelo Expresso União, suas viagens são mais confortáveis e rápidas. Os carros são equipados com DVD, banco semileito com apoio para pernas e pés, ar-condicionado, geladeira e toalete. Carro estacionado na rodoviária mais próxima. Expresso União. Deseja uma boa viagem.
Comida de qualidade e excelente preço, Restaurante Dona Irene Comida Caseira. Aquele sabor de comida da mamãe. Self-service à vontade e entrega de marmitex em domicílio. Adelino Rodrigues da Cunha, a 200 metros da Santa Casa de Patrocínio. Diz que entrega 3832-4465.